Olá, meu nome é Amanda, eu sou psicóloga bilíngue, atuo em São Bernardo do Campo, São Paulo. Dizer que sou psicóloga bilíngue significa dizer que eu sou acessível em Libras. E esse é o meu público-alvo, eu atendo surdos e a comunidade surda no geral. Às vezes o paciente tem alguma ligação com algum surdo, é filho de pais surdos ou ele é surdo e filho de pais ouvintes, enfim, esse é o meu público. E a demanda que tem sido muito recorrente nesses últimos meses é relacionada à ansiedade de um modo geral, até por conta da falta de acessibilidade, né, nos meios de comunicação, na TV aberta, às vezes até na internet, a falta da acessibilidade em Libras. Traz para os pacientes uma falta de informação que acaba acarretando aí numa ansiedade por não saber com o que está lidando. Então, os pacientes têm chegado a mim com essa questão, com essa queixa da ansiedade. Uma das dificuldades nesses últimos meses tem sido a questão da privacidade do paciente, que às vezes, já aconteceu de estar no meio de um atendimento. O paciente estar chorando, e aí o familiar entrou no quarto do paciente, foi perguntar o que que estava acontecendo, por que ele estava chorando, e interrompendo ali todo o processo de terapia. Agora, uma facilidade é a questão da Libras, porque ajuda a manter o sigilo, ajuda a manter a ética no atendimento, né? Mesmo que às vezes o espaço seja compartilhado, porque eu estou na minha casa, né? Então tem mais pessoas que moram comigo, por mais que eu tenha uma sala para atendimento, a Libras ajuda muito a manter o sigilo de tudo que é dito. Então, tanto o que o paciente traz, quanto o que eu pontuo também é muito fácil de manter essa questão do sigilo por conta da Libras. Essa tem sido a minha experiência nesses últimos meses e é assim que eu tenho atuado. Eu espero ter contribuído com o trabalho e é isso.